Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma videoaula. Opa! É onde vamos fazer uma flor na qual eu vou usar o barbante vermelho número 6, barbante amarelo mesclado, barbante verde mesclado, a agulha 3,5, uma tesourinha e uma pérola. Ó, tá? Então vamos iniciar com o barbante vermelho. E vou enrolar no dedo aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, peraí, 15, 16, ó. E vou segurar aqui. Vou tirar do dedo. Aqui nós vamos fazer 16 pontos baixos. Opa, tem cuidado para não embolar tudo aqui dentro. Faz aqui uma correntinha, ou é isso, uma correntinha. Agora vamos fazer aqui dentro 16. Ih, embolou aqui, ó. Puxou o fio, ó, tá vendo? Tem cuidado para não acontecer isso, tá? Fazer de novo, fazendo esse dedo aqui. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16. Tirar com jeitinho para não embolar de novo. 16. Põe a linha para trás e vamos fazer pontos baixos. Ok? Aqui eu vou fazer 16 pontos baixos, ó. Então vamos fazer os 16 pontos baixos e eu volto com eles completo. Fiz os 16 pontos baixos, tá? E vou emendar aqui, ó, fazer aqui um ponto baixíssimo, ó. Tá? Vou fazer uma corrente. Vou cortar o barbante e vou pegar o barbante amarelo. Com o barbante amarelo, essa pontinha aqui, você puxa aqui para trás, ó, e prende ela aqui e depois arremata aqui por dentro. Com o barbante amarelo, eu vou prender em qualquer uma dessas argolinhas aqui e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Ó, fazer uma corrente, quer dizer. Agora aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntes e vou fazer por três laçadas na agulha. No mesmo lugar eu vou fazer um ponto triplo, ó. Tira duas, tira mais duas. Agora fecha. E vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Três laçadas na agulha. E vou pular um ponto baixo. No próximo, eu vou fazer o ponto alto triplo, ó. Tira duas, tira duas, tira mais duas e deixa. Mais três no mesmo lugar. Tira duas, tira duas. Agora puxa tudo, ó. Ok? Oito correntes. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Três laçadas na agulha e a mesma coisa. Pula um ponto baixo no próximo. Vamos fazer o ponto alto triplo, ó. Tirando de duas em duas laçadas. Não, a última fica na agulha, tá? 3, no mesmo lugar. Puxa duas. Puxa duas. Puxa mais duas. Agora ficou as três. Agora vamos puxar as últimas três junto, ok? Então, vamos fazer então bloquinhos de dois pontos altos triplo, tá? Então já tem três. Vamos completar oito e eu volto. Finalizando então aqui, ó, fiz as oito, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora nós vamos fechar aqui, ó. Tá vendo? Essas duas laçadinhas nós vamos fazer um ponto baixíssimo, tá? Agora vamos fazer
Vamos passar para cá, vamos fazer uma correntinha e vamos passar para esse ponto aqui, ó, e vamos fazer aqui meio ponto alto, ó. 9, meio ponto alto, ó. Ui, não pode puxar fio. 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. 9 pontos altos, ó, tá vendo? Fizemos nessa pétala aqui, nesse ponto aqui. Agora nós vamos passar, ó. Esse outro ponto aqui ficou do outro lado. Vamos rodar a flor assim, ó, e vamos fazer aqui novamente 9 pontos altos, ó. Meio ponto alto, tá, gente? É meio ponto alto, ó. Meio ponto alto, puxa tudo de uma vez, ó. Tá vendo? Quantos que eu fiz? 4, 5, 6. 7, 8 e 9. Ó, tá vendo? 9 pontos, 9 meio pontos altos aqui e 9 meio pontos altos aqui. Agora aqui nós vamos fechar aqui, ó, tá vendo? Na primeira, aqui nós fizemos aquela correntinha, ó. Vamos fechar com um ponto baixíssimo, ok? Agora nós vamos aqui, aquelas oito correntinhas que nós fizemos, nós vamos passar para lá e vamos fazer 16 ponto, meio ponto alto. Ó. Eita. Puxando fio aqui. Dois. Vou fazer os 16 e volto. Pronto, fiz 16 meio pontos altos. Agora nós vamos passar de novo, ó. Não nesse ponto aqui, ó. Nesse daqui, ó. Tá vendo? Vamos fazer novamente os 9 meio pontos altos. Vamos fazer os 9 pontos altos e eu volto, ó. 3, ok? Ó, fiz os 9 pontos, meio pontos altos. Agora nós vamos vir nesse outro ponto que ficou aqui, ó, e vamos fazer aqui mais 9, meio ponto alto, ó. Tá? Vamos fazer os 9, meio ponto alto, ó, 3, sem puxar fio, 4, 5. 6, 7, 8 e 9. Ó, 9. Aqui nós vamos fechar com um ponto baixíssimo aqui, ó, tá vendo? Ó. Ponto baixíssimo, tá? Pega aqui. Agora nós vamos, olha como que tá ficando, olha. Olha que linda que tá ficando, olha. Tá vendo? Agora nós vamos trabalhar novamente aqui nessa argolinha aqui de 8 correntes. A mesma coisa nós fizemos aqui, 16 meio ponto alto. E a mesma coisa, tá? Nós vamos trabalhar em volta todinho, chegando aqui, desce por aqui, sobe por aqui e continua, ok? Então vamos fazer e eu volto no final.